Fazendo livezinho em 1080p aí, ó. Já. Deu uma moral aí, né, velho? Fala a verdade. Eu não vou tirar facecam, não, porque tô fazendo de jeito diferente na edição, agora que eu lembrei. Não preciso tirar, não. Eu posso conversar com vocês e assistir a Ketis. Here he is, the challenger. And here he is, the challenged. Still a comedian. She's driving. That's the real joke. You know, remind me why we didn't end up hanging out more. Probably for the same reason none of these girls want to talk to you. Hey man, I don't really want to talk to you. Trust me, the feeling is mutual. So can we just race and then get on with our lives? Yeah, and I'm gonna send you back under whatever rock you came from. Yeah, right. Nossa, velho. Tá putinha, é? Vai lá, Branhão, Marcola, vai. Ai, mano, esses caras é foda, né, velho? Esses comandos do caralho aí. Vou tirar esses comandos aí do chat, cara. Tô de meme. O cara só gosta de tal jogo se for difícil, se a gameplay for grande. E se gostar, né? Cara, na verdade, tem que ter uma dificuldade do jogo, né? Se o jogo for muito fácil, o cara desconfia. Não dá graça. Play 2 é top, velho. E uma qualidade é um pouco piorada, tipo, os gráficos assim. Ficou puto, né, cara? O maluco ficou puto, puto, cara. Bom, liberou já... Ah, liberou já a missão. Então vamos trocar de veículo. Deixa eu ver uma parada aqui, rapidão. Agora tem mais missões primárias pra fazer. Da moto eu não vou fazer, mano. Não vou fazer mais corrida de moto, não. Já encheu o saco correr de moto. Vamos fazer corrida com um carro que é melhor. Play 2, pra quem tá jogando, não tem a qualidade ruim. É foda gravar. Ah, gravar Play 2 não rola, né, velho? Ou tu pega do emulador, grava do emulador, né, e tal. É melhor, né? Faz sentido. Bom, deixa eu ver uma parada aqui de carros. É, Luxury Grupo 3. Cara, tava pensando em comprar um outro Luxury. Esse carro aqui eu não vou usar porque ele é carro ganhado. Eu tava querendo... Deixa eu dar uma olhada aqui rapidão. Deixa eu selecionar o Luxury. Eu não vou usar esse carro. Quero ver como é que tá a reputação dos Luxuries. Já liberei muita peça ou não? Vai dar pra liberar bastante coisa ainda. Esse carro é feio pra caralho. Minha opinião, eu achei meio zoado correr de moto. Eu também não curto muito, cara. Eu prefiro o carro. Eu sou dessa opinião também. Tá, beleza. Tá quase chegando no talo. Bom, eu vou usar um luxurizão da massa. Pra vender aquele Audi. Deixa eu ver aqui uma parada. Tá, é... Grupo 4. Não, é S600, cara. Dá pra pegar... Não, S600 não é legal. Eu vou pegar aquelas... Exótico. Ah, é Serimi, assim que é MG, velho. Eu vou comprar esse carro aqui. Vou comprar esse carro. Comprar... É pra dar uma variada mais na gameplay também. A CL65 é o carro do Buck, é o maior carro de tiozão. A CLK AMG. Deixa eu fazer um test drive com esse carro. Isso aqui é também interessante. Caralho, mó feio. Eita, nós! Ganhou um troféu, cara. Salve sempre pro test drive. Puta que pariu, meu carro é feio de trazer, né, velho? Vou pegar a CL65, que é melhor. Que da hora, velho. Nem sabia que tinha esse troféu. E aí, Breno Duarte. Salve, boa noite. Teu bot tá mostrando as tuas duas mensagens iguais. É, pois é, cara. Por quê? Que estranho, né? Peraí. Mas não era pra tá mostrando, né? Ah, velho, vai ficar assim mesmo. É, deve ser bug do bot. Deve ser bug do bot. Troféu de ser um... Salve, Ana Carolis. Boa noite. Seja bem-vindo à live. Deixa assim mesmo essa bagaça, velho. É, o bot tá bugado.
Você é bugueiro bot. Ô, oh, tamo bem, Ana Carolis. Você tá bem? Esse é bug do... Tá vindo gente do Cyber, o Cyber não é divulgado em nós lá, velho. Top, Ana Carolis veio por ele lá. Algumas mensagens estão bugadas, velho. Tô comendo aquele doce de cone. Doce de cone. É, essa Mercedes, aquela Mercedes é feia. É feia, é feia. Grava no Play 2? Não, cara, prefiro... Emulador é melhor, cara. Melhor. Beleza, tô dando uma olhada no chat enquanto estou na gameplay, né, velho? Daquela moral. Tá, eu vou pegar esse L65. Esse carro aqui. E vou vender o Audi S5, se eu não estiver enganado. Ó, é conversível, cara, até tinha esquecido. O Audizão que a gente comprou era esse aqui, 88 mil. Recuperar um pouco da grana, né, no caso. E... deixa eu ver, tem Tanner? Pera aí. Vamos saber, cara. Tá, tem que vender a Lancer também, velho. A Lancer é um carro extra aí que não precisa estar na garagem. Riviera é carro comprado. Já vou começar a vender. Não vou vender, senão vai acumular muita grana rápido. Eu só tô tentando recuperar um pouco da grana que eu gastei. Na verdade, tem pouco carro que foi comprado agora, né? E só o Riviera. Ó, o Riviera vale 11 mil, já vou vender já. Nessa parte do jogo não vale a pena usar a Riviera. Esse aqui eu não vou vender ainda. Tem o Skyline, esse cara eu não vou vender. É, aqui praticamente é só carro ganhado, né? A não ser esse aqui, esse daqui e o Corvette, beleza. Tranquilo. Ele é SL65, que é top, velho. Vou ver aqui só. Eita, nós. Muita peça pra deixar ele classe A, hein? Caralho, velho, o carro tá todo... Nossa, bicho, aí trollou. Sério, jogo? Aí não, né? Oh, calma aí. Deixa eu remover as paradas. Vou focar só em curva, então. Não, Gears não. Live até que hora, chefe? X9, cabelo. Focar em Gears, focar em curva, quer dizer. E naquilo que dá... Pera aí. Eu, qualquer coisa que eu coloque agora já vai foder o rolê. Vou tirar esse cara daqui. É. Então vou deixar, vou tirar esse Gears aqui. Meu Deus, esse carro aqui é muito sensível. Qualquer coisinha ali sobe classe já. Só focar em curva mesmo. E torcer pra que ele dê conta do resto. Tá, beleza. Tá, fechou. Então ele tá assim. Só pra não subir classe mesmo. Faz uma... faz um Lauch... Lauch Control. Tô louco. A live não, não. A live não está acabando. Vai até 11h30 a live. Vai começar a live do Cyber aqui, vai estar rolando ainda. Só conhece o Cyber porque ele ficou preso no ônibus. Ô, louco, não. Cyber eu conheço bem antes. Ótima, beleza. Então está bem, Ana. Pro balanço speed. Aí, ó. Já resgataram minha mensagem. Pinta de rosa, nem fudendo. Deixa eu ver aqui. Até 11 horas, 11h30. Esqueci que ele não assusta. É, eu não consigo ouvir mensagem. Vocês estão gastando à toa porque eu não vou ouvir fone, mano. Eu tô pela placa de captura, velho. Não, os caras são vacilão, né, velho? Os caras querem me assustar, cara. Olha as ideias. O Cyber não presta. Tá, vamos dar uma chunada no carro. O Ed Boy. Pô, esse ar aqui, velho, eu não vou alterar não, velho. Só vou aumentar o tamanho dele mesmo. Beleza, aro 22. A
22, porque se deixar 23 já fica... Não, 23 é exagerado pra caramba. Lá é baixadinha básica. Cabelos ao vento com esse carro aqui, hein? Espero que ele seja forte. Não vou ter que aumentar mais ainda a potência dele. Esse carro aqui eu vou deixar cromadão, aro, cara. Ele combina com cromadão. Eu vou deixar mais escuro, né? Sim, ó, mais ou menos. Eu ia, tipo, meio cromadão mesmo. Ah, daí fora da garagem fica mais legal. Oh, dá pra trocar, mas eu não vou trocar nada, senão vai ficar estranho. Você também vai ficar zoado. Você vai ter que querer trocar banco de Mercedes. É pelo menos os para-choques tão legal. Spoiler. É, curti esse aqui, é bem disfarçado. Esse aqui vai ficar palha. Esse aqui mesmo. Ou não. Pera aí. Eu acho que vai ficar palha assim. Deixar assim mesmo. Talvez na verdade fique estranho, né? Talvez fique estranho, né? Vou dar placa. Vai na loja. Então, pinta de azul e da cor dos shorts do Daniel. Da cor dos shorts do Daniel? Como é que sabe a cor dos shorts do Daniel? Ô, louco, que porra é essa? Tá dormindo com o cara lá, é? Nossa, velho, as ideias. Tá dormindo com o Daniel, velho. Tá passando uma... tu conhece minha voz? Eu não tô lembrado, Felipe. Aí, ó, assine Twitch Prime, cara. Tem bastante benefício. Vou renovar meu sub mês que vem. Ô, oh, renova teu sub aqui, Felipe, porra. Por que tu não renova teu sub aqui, seu... Vou trocar o nome da plaquinha agora. Nova aqui, velho. Tu já entrou em cálculo cyber? Ah, velho, eu não lembro da tua voz. Eu acho que não. Beleza. É window chance. Vai aparecer quando botar a capota no carro. Ah, aí sim, velho. Do lado é top, hein. Esse daqui é melhor. Do lado é top. Beleza. Fechou. 29 mil. Meu Deus do céu. Vamos em azulzinho. Vou meter o azulzinho nesse carro, então. Azulzinho vai ficar legal. Tá meio escurão. Deixa um azul mais escurinho. Pior que eu acho que vai ficar legal se botar um aro. Um blackzinho. Um aro blackzinho vai ficar legal. Deixa eu ver. Preto fica legal com o cromado. Agora sim, azulzinho acho que fica mais legal com o marinho black. As ideias, o cara pega e bota... Não, peraí. Deixa eu brush it. Deixa assim pra ver como é que vai ficar. Talvez esteja à noite. Ah, no jogo já tá de dia, ainda bem. É melhor pra ver. Eu fiz uma raid nele e ele tava jogando com ele. Ah, mas eu não tinha reparado, ô Felipe. Não tinha reparado isso aí. Ah, sim, ficou show. Cabelos ao vento, cara. Esse carro é bonito, cara. E é uma nave também. O que achou da customização? Quando eu tinha Los Angeles, eu só pegava esse carro. É muito massa, né?
É muito massa. O Stang é bom. O Salen, né? Aquele Salen classe B é bom, Suki. Ele é top. Só tem que lembrar onde é que a capota ergue. Não lembro com o botão. Ah, no quadrado. Vou deixar a capota erguida, né, velho? Bem melhor. Pô, ficou massa, bicho. Botação aí de que achou da nossa SL. Ah, ficou top, mano. Ué, que bug é esse? Vou rebaixar. E ó. Caralho, ficou muito foda, velho. Vou ver na live que eu consigo ver até melhor na live como é que ficou. No OBS aqui ficou mais... Só ficou top. Pô, que legal, cara. Aqui, ó. Tá perto do X e ele já tira foto. Que merda. Então, vamos pra missão, vai. Viu? Tem 10 minutos de enquete aí, velho. Alguém votou que ficou broxa. Aquaria amara esse carro conversível. Ele ia, né? Tem a Mustang, mas... Só que faz mais curva. É preparado, né? Pela Salem. Ficou que nem de propósito. Opa, aí sim. Ô, Leonardo, top, né? Peraí, deixa eu ir na missão. Seja bem-vindo, Leonardo. É, a Vanessa que escolheu a cor aí, ó. South Central. Vamos pra South Central. Já só vi esse jogo 4 vezes. Boa da Silva. Esse jogo aqui é sinistro, né, mano? É muito bom esse jogo. Pena que ele é gigante, né? Acaba te matando pelo cansaço. Mas, tipo assim, é um jogo bem... Bem da hora, assim, em lance de corridas. Então, ele acaba sendo bem agradável. Eu acho muito massa a corrida dele, a dinâmica das corridas em si, né? E ainda mais agora que eu encontrei uma forma de deixar o joguinho um pouquinho mais disputado aqui. E não upar o carro no talo, né? Fica mais legal ainda. Nessa parte do jogo a velocidade é extrema, velho. Isso é muito da hora. Caralho, o carro anda muito, hein? Eu só upei performance de curva nele, hein? De janela pra caralho. A ideia desse save aqui é tunar o carro sem fazer ele subir classe. Então praticamente tu é obrigado a focar só em curva se tu não quiser subir de classe. Sempre coloca uma pecinha só pra aceleração, que daí já fica de boa. Massa o carro. O que é SL tá top também. Podia ser a Black Series, né? Ó, ficou top demais, ó. Valeu, mano. Tem um canal sim, Leonardo. Só cuidado com o Caps Lock, velho. Dá uma exclamação no YouTube. Exclamação sociais, aparece todas as redes sociais que eu uso, né? Eu estou lá e tal. É até melhor, né? Exclamação sociais. É o Caps Lock, ele zoou o rolê, né? É. Não, é tudo junto. Exclamação. Porra, ó, Lucas, aí tá de brincadeira, velho. Escreveu errado. YouTube não é separado, pô. Pô, caralho, velho. Trollou, hein? Ah, trollou essa porra aqui, velho. Trollou essa merda aqui, achei que era... Oh, velho, eu fui trollar de novo. Basta. Eu queria ganhar vantagem e perdi vantagem. Foda, né, velho? Qual o canal pra te seguir lá? É o YouTube ali, ó. youtube.com/gamepraPC. Isso aí, ó, YouTube. Red Bull da Asas. A SL é... Porra, ela no Hot Pursuit, cara. Aquele jogo que tá jogando. Ela é muito foda. Ela dá pau em um monte de carro lá, ô Matheus. Os caras usavam a Black Series pra bater tempo na época, WR. Lá é a Black Series, aqui é a SL normal, né?
acho que performance... Acho que, na verdade, a Black Series só muda o visual da SL65, né? Questão de body. Mas, velho, esse carro é forte, bicho. Ainda bem que eu não deixei ele no talo. Porque ele tá dando pau nos caras de boa. É doido, velho. É Red Boot da asas mesmo, né? Olha o pole, bicho. Nunca nem vi. Corridinhas da central são boas. Diferentes. Olha o cara falando que eu tô com sorte. Ah, tá. Cheio da graça, né? Ah, o Bugatti é muito pesadão nas curvas. Eu queria usar o Bugatti lá, não gostei. Baixou ele bom de curva. Ô, louco. Aquele carro é mal durão. O forte do Verón não é curva nunca, né? Nem na vida real. O carro é pesado pra caralho. Esse carro que é melhor que ele lá. Ele tem bastante e top speed, né? Top speed deve ser um dos melhores lá. 400 e pouco, né? Sim, a Mercedes, Audi, BMW, né? Esses três aí é luxuoso demais. Tem muita pouca diferença desses três, eu acho, cara. O visual da Audi, Mercedes e... E BM é muito parecido assim, sei lá, o estilo. Beleza, a primeira foi melhor de duas. Melhor de três aqui, né?